Oi, povo! Então, feliz Dia do Livro para nós leitores, né? Apesar de que é Dia do Livro e não do leitor, mas enfim. E, né? Tô gravando esse vídeo porque hoje é Dia do Livro e eu planejei um total de zero coisas para hoje. Mas, ironicamente, por coincidência ou não, foi o dia que eu terminei meu 50º livro do ano, então bati a meta de leituras do ano no dia do livro. E resolvi vir falar um pouquinho sobre os dois últimos livros que eu li, porque eles têm algo. Eles têm uma relação, não é exatamente algo em comum, mas eles têm uma relação. Que são eles: Informação ao Crucificado, do Conin, e O Cerne da Questão, do Graham Greene. Não sei se é assim que fala, né? Mas enfim, eu chamo de Graham Greene. Então, né? Começando com o que eu terminei primeiro. Eu, engraçado, outra coisa engraçada. Informação ao Crucificado eu li em um dia. Acho que não deu 5 horas de leitura. E o Cerne da Questão eu levei mais de 2 semanas. Né? Mas enfim. Começando com Informação ao Crucificado. Aqui a gente tem um cara chamado João Falcão, que está estudando no seminário para se tornar padre. E essa é uma história sobre apostasia. É uma história de apostasia. Então vai mostrar esse pretenso padre se desviando da fé, perdendo a fé. Na verdade, conforme o livro vai passando, a gente vai vendo que ele nunca teve muita fé, na verdade. Ele tá no seminário porque a mãe dele, né, acha legal, né, tipo, acha bela a profissão de padre. E, enfim, ele foi porque pensa igual ela, mas ele nunca teve uma vocação assim, e ele não tem praticamente nenhum relacionamento com Deus. Ele faz aquelas rezas prontas, faz algumas preces por pessoas ali dele, mas ele não tem um relacionamento íntimo com Deus, digamos assim. Então, no caso, não sei se dá para dizer que é uma história de apostasia. Ui, caramba! Era bom demais para ser verdade eu gravar o vídeo inteiro sem derrubar o celular. Enfim. Não sei se dá pra se chamar de uma história de apostasia, porque afinal ele nunca teve tanta fé assim, né? Mas ele acreditava em Deus no começo mais do que acredita no final. E é interessante acompanhar para ver o que a religião faz com uma pessoa. Porque você ter um relacionamento com Deus é muito mais do que você ter uma religião. Então, você ter uma religião e simplesmente seguir as regras daquela religião é muito aquém do que seria um relacionamento em si, que é o que Jesus veio para a Terra para fazer, né? Para ligar o homem a Deus e ter um relacionamento e transformar em filhos e tal. Aqui ele tem aquelas regras, tem até uma conversa dele com o padre reitor, que o padre reitor pergunta para ele por que você evita o pecado, acho que é essa palavra que ele usou. Daí ele fala que ele evita o pecado não porque ele tem medo do castigo, não porque ele vai aborrecer a Deus porque se ele pecar, ele evita o pecado porque ele acha feio o pecar. Enfim, tem várias situações aqui no livro. Eu marquei muita coisa. Marquei muita coisa mesmo. E tem muita coisa interessante para ver como funciona um seminário de padres, onde tem todas as regras e tem livros que eles são proibidos de ler. Eu vi muita gente falando que esse livro aqui é um processo de amadurecimento e descoberta da vida e coisa. Eu não vejo dessa forma.
Eu sinceramente não vejo dessa forma, porque eles falam como se o processo de amadurecimento e você apostatar de qualquer tipo de fé seja uma forma de você acordar para a vida. Eu não vejo assim, muito pelo contrário. Inclusive, eu indico muito um livro. Deixa eu pegar aqui. Esse livro aqui, Inteligência Humilhada, do Jonas Madureira, porque ele vai mostrar aqui que a fé e a razão não são antagônicas, mas são as duas pernas necessárias para uma caminhada saudável. Eu falei fé e razão, né? Fé e razão. Enfim, e aqui a gente vê que é o que espantou, na verdade, o João Falcão do seminário. Não foi nem a decepção, digamos assim, com Deus, mas é porque ele simplesmente não chegou a conhecer Deus em momento algum, né? E né, a última frase do livro, eu vou ler aqui. Eu já falei que se trata de uma história de apostasia, né? É meio que autobiográfico esse livro também, porque o Coni ele também estudou para ser padre por um tempo e desistiu. A última frase do livro é: "E eis que vos dou a informação, Deus acabou." Né? Então é um livro que é interessante de acompanhar para ver como funciona um seminário. Inclusive, uma coisa que me deixou de boca aberta aqui. É porque em outra conversa com o padre reitor, o João Falcão fala, né, comenta sobre um livro que tomaram deles, porque tem livros que eles são proibidos de ler, né? Enfim. E daí o padre reitor fala para ele: "Ah, você só gosta dos livros." Ele fala uma palavra específica lá, mas seria os livros que a Igreja Católica proíbe. E ele fala: "Não, não, senhor, porque eu acho a Bíblia um livro fascinante de todas as formas, e mesmo assim não somos autorizados a lê-la por integralmente." Eu falei: "Mas como que numa escola para padres eles não podem ler a Bíblia? Tem partes da Bíblia que são vetadas para os padres no seminário." Não faz, não, eu achei isso extremamente controverso. Porque, né, vai ser basicamente a ferramenta do padre durante o ofício. E, enfim, e daí a justificativa do padre reitor é que eles não estão preparados para compreender algumas passagens. Eu sinceramente acho que qualquer um que se diga preparado para entender a Bíblia em sua totalidade está sendo bastante, como é que eu, pretensioso, né? Mas a Bíblia explica a Bíblia, a Bíblia não se contradiz, ela, né, né, uma coisa aponta para outra e ela se complementa. Então, né, uma coisa que meu pastor sempre fala é: um texto fora de contexto vira pretexto. Então, você tirar partes da Bíblia, né, vai contra a própria Bíblia, que diz lá em Apocalipse, né, que ninguém deve tirar ou acrescentar nada daquele texto. Mas enfim, é um livro interessante, tem umas passagens bem engraçadas, inclusive é a primeira vez que aparece o título do livro, né? Ele tá lá dentro da igreja, tem lá o padre embaixo do crucifixo gigantesco lá da igreja católica, que tem a imagem de Cristo crucificado lá, e ele fica pensando: "Nossa, esse negócio é tão grande que se cair em cima do padre esmaga ele, né?" E daí o cara que tá do lado dele: "Oh, tá voando?" Ele: "Sim, voando, voando muito. Voando até transmitir uma informação ao crucificado, não caia." Enfim, é um livro que ele pode incomodar pessoas extremamente religiosas, principalmente se forem católicos. Ele me incomodou em alguns momentos, sim, porque ele tem algumas passagens assim que podem ser um tanto heréticas. Essa palavra existe? Enfim, pode ter algumas heresias aqui no meio, mas é um livro interessante, como eu disse, para entender o contexto de um seminário católico para padres e ver o processo de apostasia de uma pessoa, mesmo que essa pessoa nunca estivesse
assim, profundamente engajada na obra. E o outro livro é O Cerne da Questão, do Graham Greene, que é um livro que eu ouvi tanto falar de Graham Greene, C.S. Lewis fala sobre ele, e ele é sempre citado em autores de renome, sim, autores semiclássicos, eu diria, inclusive no meio cristão. Graham Greene também era católico, mas ele não gostava de ser chamado de romancista católico. Ele preferia dizer que ele era um romancista que tinha como religião o catolicismo. E aqui a gente vai ter o Scooby, o Major Scooby, que ele é católico e tem uma esposa, a Louise, não sei direito como pronuncia, e essa mulher é uma chata. Desculpa, mas ela é uma chata, ela só reclama de tudo. Inclusive, o Scooby é bastante devoto, assim, ao catolicismo, apesar de ser aquela coisa, ele tem muito mais uma religião do que um relacionamento. É a mesma coisa que daqui, né? Então ele tem aquelas regras dele, ele tem as crenças dele que são bem fortes, mas ele vê Deus de uma forma muito estranha. Enfim, chegaremos nessa parte. Não quero dar muitos spoilers, não quero dar spoilers, na verdade, porque é uma história muito bacana de acompanhar. Enfim, tem essa mulher chata que vive reclamando de tudo, que ninguém gosta dela, não sei o que. Uma hora eu parei de ler e falei: mulher, ninguém gosta de você porque você é insuportável. Enfim, o Scooby é muito mais católico do que ela, e mesmo assim ela vira para ele uma hora e fala: ah, eu acho que você só se tornou católico para poder se casar comigo. Né, enfim. Então, tem esse casal, eles tiveram uma filha e a filha deles morreu em um naufrágio. E só que quando isso aconteceu, o Scooby estava na África, não estava mais na Inglaterra. E então ele não presenciou a morte da filha, ele não esteve presente no enterro. Eu falei que ele é um major, né? Ele fica em serviço na África, que não é especificado exatamente onde é, mas como tem um monte de selo escrito Serra Leoa aqui, dá pra gente supor. E se eu não me engano, é falado em algum momento também sobre Serra Leoa aqui. Enfim, é um livro que se passa durante a Segunda Guerra também, eu não mencionei isso. Mas voltando a esse casal. O Scooby está trabalhando lá em Serra Leoa. Depois que a filha deles morre, Luiz, enfim, vai morar com ele. E, né, continua essa chatice de ai, na verdade é a partir daí que começa a chatice de ai, ninguém aqui gosta de mim, ai, eu não tenho nenhum amigo, ai, não sei o quê, ai, tá. E ai, que mulher mais chata. Enfim, ela fala que quer ir para a África do Sul porque lá tem conhecidos, as esposas dos outros oficiais do exército vivem lá e lá a vida é melhor e não sei o que e tal. E daí ela enche a cabeça dele para ele mandar ela para a África do Sul. Desculpa. Aí ele tem todo um trabalho para conseguir dinheiro para ir para lá. Mas ela, enfim, finalmente vai. E depois disso, lá acontece um outro naufrágio ali em Serra Leoa. E nesse naufrágio, o Scooby consegue, encontra uma menininha lá no naufrágio. E essa menininha, antes de morrer, chama ele de pai. Então isso revive todo o trauma e todas as dores dele de quando a filha dele morreu num naufrágio também e ele não conseguiu nem ir no enterro dela. Depois, né, nesse mesmo naufrágio, tem também
uma mulher, a Ellen, que ela ficou viúva por causa do naufrágio, e eles começam a se relacionar, ela e o Scooby. Ao mesmo tempo que tem um outro cara que tá de olho lá na mulher dele, e não é falado, mas eu tenho fortes convicções de que rolou alguma coisa entre esse cara e a esposa do Scooby também. Mas, enfim, daí tem o Scooby e essa mulher que começam a se envolver, e daí ele fala que, né, ele está errado e não sei o quê. E ele começa a entrar em conflito. E uma coisa que eu achei muito sábio da parte dela, ela não é católica, ela não tem nada, mas ela fala uma hora para ele, né, que tipo, ele fala que não pode se casar com ela porque ele é casado e tal. Ela sabe que ela é casada, ela sabe que ela é a amante. Mas ela fala: ah, então o seu catolicismo não lhe permite se casar comigo, mas te permite dormir comigo sendo casado com outra, né? Eu falei: ó, né? Né? Mas enfim, tem esse conflito moral dele vai se agravando no decorrer do livro, e ele trata Deus como uma coisa, tipo, ah, eu estou pecando, e é como se eu estivesse esbofeteando a Deus, eu estou fazendo Deus sofrer porque eu não estou amando ele o suficiente. Tá. Ele entra nesse conflito de, né, do primeiro mandamento de amar a Deus sobre todas as coisas. Que ele ama mais a amante dele do que a Deus, e ama a amante tanto quanto ama a mulher, e daí fica essa coisa ali que, né, vamos combinar que, né, você não ama duas pessoas da mesma forma, com a mesma, enfim, né, não vamos entrar nesse mérito, mas o cerne da questão é que ele não está cumprindo o primeiro mandamento e ele entra em crise por causa disso. E ele vê cada ato dele como se estivesse esbofeteando a cara de Deus, e ele entra em conflito por isso, e esse conflito moral vai se agravando até chegar ao seu ápice lá para o final do livro, que eu não vou falar. Mas, enfim, é uma típica história de um abismo puxa outro abismo, sabe? Me lembrou bastante a história de Davi com Batseba, com um pouco diferente ali pro final, mas que é aquela coisa, ele cometeu adultério e daí depois, para evitar ser descoberto, acabou provocando um assassinato, e enfim. Ele é o major do exército, né? Então, né, tá ali. Eu gostei bastante, eu gostei muito da escrita do autor. Não vejo, eu não vejo, eu vi resenhas desse livro agora à tarde, depois de eu terminar ele, falando que foi uma forma de redenção esse final. Eu não vejo assim, de forma nenhuma. Dizem que é até um final feliz, um final romântico, e eu não vejo dessa forma. Eu vejo, assim, como eu falei antes, é uma história onde um abismo puxa outro abismo e mostra a decadência de um homem, né? Pelo que eu sei, assim, pelo que eu vi também na resenha, ia pegar outro livro, mas ele tá lá longe, não vai dar para pegar. Outro livro do Graham Greene que eu tenho. Que a obra do Graham Greene é muito focada no pecado e no, no, nas consequências do pecado. E é isso que eu vejo aqui. É o pecado que vai corroendo uma pessoa e matando ela de dentro para fora. Então, é uma história extremamente interessante. O outro livro que eu tenho aqui é O Poder e a Glória. Dizem que esse, O Poder e a Glória, e um outro que agora eu não lembro o nome, são a trinca de obras-primas do autor. E, enfim, é uma história de decadência, né? Gostei muito da forma que o autor escreve e a forma como ele retrata os conflitos internos do personagem e cada decisão que ele toma, achando que está se reerguendo, e a gente está vendo ele se afundando cada vez mais. Gostei pra caramba, mas a forma dele tratar Deus me incomodou um pouco, sim, por isso que eu tirei uma estrela dele na minha avaliação. Mas, de qualquer forma, fica a dica para
ambos os livros, um livro sobre apostasia e um livro sobre o pecado levando à morte, dá para dizer. E é isso. Ótimo dia do livro. Espero que esse vídeo ainda chegue no dia do livro no YouTube. Até mais.